Hoje nós vamos começar esse vídeo falando de uma coisa séria. Todo mundo sabe que mexer no celular enquanto dirige, além de ser ilegal e passível de multa, também é extremamente perigoso e é a causa de milhares de acidentes no trânsito todos os dias. Mas a gente também entende a importância de usar seu GPS, atender uma chamada importante ou simplesmente comandar sua playlist enquanto dirige. Mas que tal usar seu smartphone de uma forma prática e principalmente segura? Gostou da ideia? Então vem comigo! Antes da gente começar, já vai deixando seu like e se você não for inscrito ainda no canal, se inscreve e ativa as notificações para receber todos os nossos novos vídeos. Com certeza você ou alguém que você conhece já precisou usar o smartphone ou consultar o GPS enquanto dirigia, né? O Smart Holder VX Case é um suporte veicular inteligente que vai te ajudar nessa missão. Ele é um suporte automático para o encaixe do seu smartphone e que deixa ele muito mais seguro enquanto você dirige, sem esforço nenhum. Basta aproximar o seu dispositivo do suporte e ele abre as presilhas, permitindo que você tenha mais praticidade no encaixe do seu aparelho. E além dessa função incrível e inteligente, o Smart Holder também possui uma outra função que você vai se apaixonar: o carregamento wireless. Isso mesmo, se o seu smartphone possuir a tecnologia de carregamento por indução, sempre que ele estiver acoplado ao seu acessório, ele já estará carregando automaticamente. Agora você não precisa mais se preocupar com a bateria acabando no meio de um engarrafamento. Você deve estar se perguntando como que esse suporte fica tão seguro e estável dentro de um carro em movimento. A resposta para essa pergunta fica aqui, na base dele. Ele possui essa ventosa, que além de ter uma camada de adesivo que ajuda na fixação firme ao para-brisa, também possui um mecanismo que funciona a vácuo, que se prende na superfície e só sai se o vácuo for liberado. E caso você prefira prendê-lo em outro lugar, ele também tem um suporte em presilha para encaixe em outras superfícies, como na janela do ar-condicionado, por exemplo. E não se engane quanto às possibilidades desse produto. Você não precisa se limitar ao uso somente dentro do seu automóvel. Ele também pode ser usado na sua mesa de trabalho e estudos, durante uma reunião, na sua cozinha enquanto prepara uma receita especial ou até para te ajudar a gravar um vídeo bacana para suas redes sociais. Agora a parte que todo mundo está esperando: como montar o seu Smart Holder. Ele é muito fácil de usar. Vem comigo que eu vou te ensinar. Vamos começar prendendo o suporte na superfície que você deseja. Nós escolhemos o para-brisa do carro para te mostrar. Mas antes, vamos começar te mostrando passo a passo aqui na mesa mesmo, para você visualizar tudo direitinho. Primeiro, pressione o Smart Holder contra a superfície onde vai fixá-lo, para que a camada adesiva grude completamente. Agora vamos pressionar essa alavanca na parte de trás do suporte para ativar o mecanismo de trava por vácuo. É importante saber que o suporte precisa estar conectado em uma saída de energia para funcionar corretamente. Então conecte o cabo na entrada que tem na parte de trás do suporte a uma saída USB. Agora ele já está prontinho para receber o smartphone. E para fazer isso é ainda mais simples. Basta aproximar o celular do sensor e ele irá automaticamente abrir as presilhas e prender o seu celular. Uma dica importante: para manter seu celular ainda mais estável e seguro, utilize essa pequena haste retrátil que fica na parte inferior do suporte. Ela irá ajudar a manter o seu smartphone na mesma posição. Para retirar o smartphone, apenas toque levemente nesse botão na lateral do suporte para acionar as presilhas e puxe seu celular para fora. Viu só como é fácil? Agora, para utilizar o suporte estilo presilha, você só precisa pressionar essa mola até a presilha abrir e então prenda ela onde quiser. Olha só como fica a montagem dentro do carro. Saber que para ter um carregamento rápido por indução, ele precisa estar conectado a um adaptador de no mínimo 2.1 amperes. Dá uma olhada no site da VX Case para ver as opções que nós temos para você. Quer saber mais sobre Smart Holder VX Case? Então comenta aqui embaixo ou manda uma mensagem pra gente nas redes sociais que nós vamos tirar todas as suas dúvidas. O link tá aqui na descrição. E não esquece de deixar seu like aqui no vídeo e de ativar as notificações para ficar por dentro de todas as novidades, hein?
hein? Toda semana tem vídeo novo aqui no canal. Agora corre para garantir o seu smart holder. Dirija com cuidado e até a próxima.